Boa primeira parte do Portimonense, com a equipa Algarvia a explorar as faixas laterais e a criar perigo junto à baliza de damas. Como neste lance que estamos a ver, em que Forbes vai aparecer isolado, mas o veterano guarda-redes do Sporting saiu bem dos postes. Como corolário do seu ascendente, o Portimonense, bem comandado por Nivaldo, colocou-se em vantagem aos 40 minutos de jogo, de grande penalidade. João Rosa considerou que Fernando Mendes derrubou Rui Manuel. Vamos rever o lance. Na transformação, Nivaldo bateu damas. 1-0 para o Portimonense, o resultado ao intervalo. Na segunda parte, o Sporting reagiu, o Portimonense mais recuado no terreno, e no 90º minuto, Peter Altman empatou. Um golo espetacular de Peter Altman. Vamos rever. 1-1, o resultado em Portimão. O golo de Peter Altman.